Praia do Morto. Aqui é o Clube de Golfe Terramar. Dá pra ver o Pombal. Carrinho de golfe lá no fundo. Destino é depois daquela montanha. Passar por estacionamento de terra, barro, subir essa montanha. É o ó, né? Caminhar, caminhar. Tudo bem. Chega lá. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Estacionamento aqui não para, gente. Verão, inverno. Um monte de carro. Inverno, principalmente. Um monte de carro. Aqui pra cima é o trem. Começa o descenso, a descida da montanha. Pra chegar na praia. Ah, já tem um quiosque ali. Essa é minha praia preferida. Pena que é onde eu não posso nadar. Está cheio de pedras. Então os incautos acabam se machucando bastante. Olha só. Trem. Viram passado nessa clareira, havia um quiosque de um suíço que trabalhava com seus dois filhos. Era super bacana, foi demolido porque a União Europeia, tudo é regulamentado, não pode ter nada diante das praias. Então, vamos esperar que esse verão esteja tudo certinho, né? Pra gente tomar um suco. Aí, Sandoval, eu não tô tirando foto do carro, tô enviando um vídeo. Porque você vai se lembrar da foto que você fez, né? Espero que as outras pessoas também tenham ficado satisfeitas com a foto que você fez. O trem não para, né? Incrível. Que não para de passar trem. Agora vamos pra casa. Vamos pra Barcelona.
Beijão. Thank you.